Salve rapaziada, Derivaldo Leão, começando mais um vídeo aqui no canal Autovelozes. Vamos dar partida aqui hoje no gol, né? Choveu bastante aqui, galera, essa noite deu uma chuva aqui, rapaz. Foi uma chuva pesada, hein? Então vamos ali na cidade, tá? Tô aqui na outra residência aqui, tá? De parentes. Bora pegar logo a BR-030 aqui. Então, galera, já se inscreva no canal, ativa o sino das notificações. Quero agradecer a todos que é inscrito aqui no canal. Tava com muita saudade de estar gravando vídeo aqui. Esse dia tava parado. Tem água para tudo quanto é lado aí hoje. Rapaz, foi uma chuva que eu vou te falar. Mas foi uma chuva terrível, galera. Muita chuva mesmo. E aí eu vou ali na cidade. Ver como é que tá ali a Aí vocês imaginam como foi, né? A chuva, né? Olha a estrada. Olha a BR como é que tá, ó. Tanta água que passou aqui. Tá. Olha como é que foi aqui a BR. Tem muita lama mesmo. Acabou com tudo. Pode voltar.
voltaram a chover, e o local onde eu moro não está tendo nem passagem, né? Devido ao volume de água que está lá na estrada. Vou estar mostrando para vocês lá agora. E é bem mais, né? Então a gente tem que voltar para casa, senão acaba perdendo a passagem da água. Galera, se não é inscrito no canal, se inscreva. Tá passando aqui no canal pela primeira vez, todo dia tem vídeo novo aqui no canal, tá? Deixe seu like, faça sua inscrição aqui no canal. Agradeço a todos, tá? Que já é inscrito. Se você é novo, tá passando por aqui pela primeira vez, temos aqui carro vlog de Gol Quadrado e também Palio Fire, tá? Para ver se a gente consegue sair daqui, porque aqui pode ter algum buraco, né? Movimentação intensa aqui, cara. Muita chuva essa noite, tá? Então foi bastante intenso. E aqui, galera, desce muita água. Desce muita água, tá? Olha como é que tá fundo, ó. Isso aí tudo é água que passou aí. Você vê como é que ficou o asfalto. O asfalto, galera, tá cheio de barro. Muito barro, muito. Vai acabar passando, né? E pode até causar acidente. Crítico, né? É nessa parte aqui, tá? Nessa parte aqui foi onde é que eu uma vez eu caí aqui dentro, né, com o carro, e o carro afundou com a gente. Vocês acompanham muita água mesmo, tá? Uma época que foi, no caso, foi muita
inteira. Começou o quê? Meia-noite, né? E aí só veio parar praticamente aí umas 4 horas da manhã, mais ou menos. Então foi uma chuva intensa, intensa. Então, galera, se gostou do conteúdo, se inscreva no canal, ative o sino, tá, das notificações. Quero desejar a todos um ótimo ano, né, de 2023. Muita saúde, muita paz. Logo vem vários projetos aí. A gente está montando a nossa garagem automotiva. Então foi mais esse rolezão aí de Gol Quadrado, mostrando para vocês a situação, né, que estamos aqui no momento, né, de muita chuva aqui na Bahia, cidade aqui de Palmas de Monte Alto, tá? Eu moro aqui nesse povoado, tá? E mais uma vez, muito obrigado, tá? Se não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sino das notificações. E um grande abraço a todos. Fui!